E aí, eu sou o Ninho e hoje estou trazendo aqui Judge. Eu acho que é assim, o Google Tradutor disse que é assim. É, tá bom. Bom, então vamos lá. Esse joguinho aqui achei interessante. Como eu ia dizendo, eu achei esse jogo bem interessante. É, a visão é por cima, aí você controla ele com o mouse, você atira. Aí você pode ir melhorando esse juiz aqui. Pra quem viu o Dread, é praticamente a mesma coisa daquilo. Praticamente. Assim. Aí ele tomou um. Como. Aí você vai matando os caras, vai coletando dinheiro. Ui. Você também pode quebrar as paradas, você recarrega. Aí matou aqui, ó. Pegou o dinheiro. E mandou os caras embora. Tem aqui também, ó, confiscar. E praticamente esse é o jogo. Praticamente isso. Você tem algumas outras missões, que é de matar alguns inimigos. Meio que aquilo só foi introdução. Então, a missão de introdução e tal. Bem-vindo ao centro de controle de juiz. Talvez seria isso. Joga missões, ganha medalhas e confisca os créditos para desbloquear novos equipamentos e recursos. A gente vai ter que desbloquear aqui. Tá de boa. O módulo de aprimoramento de cibermecanismo agora está ligado. Configure como quiser. Aí você pode pagar também, ó, para desbloquear o restante. A gente vai clicar aqui. Aí vai ter esse daqui. Primeiro que vai dar. O primeiro reduz o dano que eu recebi 50%. Esse daqui aumenta a vida das pessoas em 100. Porque você, sem querer, pode tentar atirar num cara e a bala pegar no civil. Aí você falha. E tem esse daqui, que atinge automaticamente inimigos próximos com eletricidade. Eu gosto desse. Tá por agora. Eu acho que agora é o martelo seria a arma dele. Seria a arma dele. Aqui tem as balas e tem vários diversos modos de tiro aqui. Esses quadradinhos são as medalhas que você vai pegando, mas eu já vou mostrar. Aqui tem os mods e o tiro especial. Aqui é o mapa. Aí vai ficar aparecendo as missõezinhas, né? Que você precisa ter um nível de medalha para desbloquear elas. Cada fase você pode pegar até três. Ó, isso aqui, por exemplo, as missões são resgatar os reféns, saquear todas as caixas e sair em 20 segundos. Não precisa se preocupar em fazer tudo de uma vez. Você pode voltar e fazer a fase de novo e de novo até conseguir. Então, já vamos acionar aqui. E é claro, você também pode ficar repetindo as missões para pegar o dinheiro. Acho que dá pra jogar com co-op ou dá pra jogar com controle, mas eu tô jogando no teclado e mouse aqui, tô de boa. Você tem que ficar também ligeiro com o ambiente, porque às vezes pode ter vidro. Aí, bom, atravessa, né? Você tem que tomar cuidado com o refém. Aê, mais um, maravilhoso. E agora um recadinho, aquele recadinho esperto. Se você está gostando dos vídeos, considere se inscrever e deixar um like. Só para fortalecer. Valeu. Bom, aí você vai confiscando as paradas e tal. Você vai juntando a grana. Claro que você pode também repetir as fases simplesmente para pegar o dinheiro que vai dropar dos caras quando você mata eles. Não é muito não, mas. Tá. O que é? Essas portas roxas aqui você tem que ter bagulho de hackeamento. Ou será que não? Ó. Quase que pega o cara. Se pega o cara, ia falhar ali. Tá, vamos pegar mais isso daqui. Ali embaixo fica o tempo, as missões e o dinheiro que você tem. Eu não consegui fazer em 20 segundos ou menos. Falhei. Beleza. Vou sair aqui. Completar a missão. Sentença executada. Tá, vai dar o dinheiro. As missões que eu fiz, o tempo. Vou mandar ele pro mapa que vai desbloquear novas coisas. Desbloqueou o modo espingarda.
que eu não gostei muito não, tá? Vai desbloquear outra missão. Aí eu tenho que fazer, mesmo eu já tendo medalhas, a terceira não vai desbloquear. Eu tenho que fazer essa para desbloquear a terceira. Tá, mas vamos ali de novo, porque agora tem que sair em 20 segundos, certo? Beleza. Os baús somem depois que você volta. O meu objetivo aqui é fazer isso. Eu tenho que vir pra cá. Matar esse cara. Resgatar o refém. E ralar peito. Acabou. Eu não preciso necessariamente matar os caras. Eu preciso cumprir as missões. É claro. E resgatar o civil. De resto, é de boa. Ah, apareceu agora a camuflagem. Eu volto ali em juiz. Eu posso comprar aqui, mas vamos só dar uma olhada. A camuflagem nas sombras. Os inimigos não poderão ver você enquanto permanecer no escuro. Isso é interessante. Não testei ainda, mas parece ser interessante. O martelo também abriu tiro especial, que se compra por 1.000. Eu vou comprar ele, no caso. Tá, apresentando as armas especiais, elas são maiores e mais cruéis do que os modos de tiro normais, mas tem uso limitado por nível. Tá bom? Míssil pesado. Também vai desbloqueando. Você também pode melhorar as munições. Aqui eu pagaria 1.600 para melhorar. Não vou fazer isso porque eu não sou doido. Aí são 1.500 para comprar a munição de espingarda. Não. Aqui vai ser de plasma, que eu já cheguei até aqui. Só. Não joguei muito, só joguei para fazer uns testes. Aqui eu posso melhorar por 500. Eu vou melhorar sim. Duas vezes. Tá bom. Eu já. Tá bem mesmo. Se não tivesse, eu não tenho mais grana. Beleza, vamos lá. Agora assalto ao banco. Eu tenho que eliminar os alvos, destruir os inimigos, que são inimigos especiais, e não receber dano. Não é tão difícil. Dá pra fazer. É verdade. Esses inimigos com estrelas são mais fortes que os normais. Aqui tem caixa eletrônica, você pode destruir e pegar dinheiro. Não sei se isso dá ruim. Mas vamos aqui. Ali, já tô com 120. Essa porta aqui você precisa de uma chave especial. Que tá mais ali pra dentro. Aqui tem uma janela de vidro. Eu vou esperar esse cara passar. Eu vou pegar ele. Se eu acertasse também seria melhor. Aí já pega mais um dinheiro aqui, mais outro aqui. E mais um aqui. Aqui tem uma chave azul. Então. Ah, tomei dano. Não, de boa. É bom que também vai ter que voltar aqui mesmo. Pra mostrar outras coisas. Opa! Tá recarregando. Só ir na calma. A metralhadora. Opa! Ah, não sabia que eu jogava granada não, velho. Agora. Fui surpreendido. Eu também. Já tomei dano mesmo embaixo ali do seu personagem, nos pés deles tá a vida. Meu cara não me viu, a bala nele. Oxi! Correu. Ó, aí eu, com o direito do mouse você usa munição especial. Com o esquerdo você usa outra. Deixa eu ver se tem como explodir isso aqui e pegar dinheiro. Desse aqui tinha. Beleza, temos. Também tem como estourar as paredes atirando nelas. Temos. Aqui já temos a chave vermelha. Se você jogar o míssil perto da parede, você vai morrer, porque você toma dano dos seus próprios tiros. Beleza, a chave azul já peguei, mas a vermelha é pra destrancar a porta ali. Opa, mais um baúzinho aqui. Bom. A gente vem aqui, já destranca. E ela vai ficar permanentemente destrancada. Ou seja, quando você for voltar, em vez de você ter que dar toda essa volta, você pode simplesmente entrar pela frente. Eu achei uma mecânica interessante. Aqui já vai. Aí já vou jogar um míssil ali. Ai! Oxe, matei os dois com um míssil. É brabíssimo. Eu me sinto foda. Esse baú aqui você tem que ter ferramenta de hack. Eu não sei, ainda não cheguei nessa parte. Então. Vai ficar aí para quando voltar. Alguns baús têm muito dinheiro. Outros nem tanto. Mas é de boa. Já pegamos todos os baús, matamos todo mundo. Bom, a missão não era pegar baú, mas é dinheiro extra. Eliminamos alvo e matamos geral. Agora a gente completou 2 de 3.
É isso aí. E não receber dano, falhou. Abriu o plasma. Eu não gostei do plasma. Ele é bem devagar. Mas, tipo, ele é muito forte. Tá de boa. Aí abriu mais um aqui. Retaliação no escritório. Porém, vamos tentar fazer essa fase aqui outra vez. Sem levar dano agora pra... Porque quanto mais medalha, mais rápido você vai desbloqueando o restante das coisas, tipo de munição, equipamento e tal. É verdade. Olha lá, a porta que eu destranquei, na outra tá aberta aqui, ó. No caso. É só ir na moralzinha, pô. Relaxada, ó. Esses normal vão dar 3 tiros. Opa! E aquilo, né? É um bom jeito também de farmar uma graninha. É pouco, é bem pouco, mas. Vou jogar um míssil aqui. Tá. Beleza. Pelo menos aqui, garantido, você vai ter 160 dos caixas. E como o jogo falou, o. Ai, tá aberto ali já, eu esqueci, cara. As portas que você destranca, elas já ficam abertas. Então, inclusive as portas do boss, né, cara? Acho que esse não era um boss, ele só tinha um pouco a mais de vida. Acho que o boss é aquele outro ali. É, ele tem uma barrinha de vida maior. Vou jogar um míssil nele. Pronto. Tem mais inimigo pra cá, que eu vou ouvir. Eles gritando. Tem mais algum aqui? Aparentemente não. Não sei se tem segredos no, pelo mapa. Eu acho que já acabou, mas mesmo que não acabou, já fizemos o principal. A gente pode ir agora e completamos também mais a terceira missão. Sempre vai ter uma missão principal. Opa! Ah tá, esse aqui vai ser. Você joga ele e ele vem como um drone pra te ajudar. Eu não gostei muito não, mas. Tá aí pra quem. Opa! Por que o meu juiz tá sem coisa, velho? Ah, eu tirei pra mostrar e esqueci de equipar. Tá, é claro que isso tem um preço, né? Eu não tô muito a fim de pagar. Deixa eu sair quieto. O martelo, eu vou melhorar as minhas balas. Mais umas 2 vezes. Pronto, ela já chegou a 20 de dano. Você clicando ali. Não precisa clicar, você pode botar o mouse em cima que você vê, ó. São 7 tiros, 98 de dano cada um. Aí tem o tempo de recarga, o intervalo entre os tiros, o alcance e o tamanho do cartucho. É, bom, agora minha munição e bala de chumbo tá mais forte que o plasma. Então, já vamos pro mapa e vamos fazer retaliação no escritório. Ah, tenho que sair em 30 segundos, só que eu não consegui completar as três, porque não sou rápido o suficiente. Resgatar o refém é o principal, então a missão que eu tenho que fazer é resgatar o refém. Quando eu voltar aqui, ela é o que eu tenho que fazer. Eu não preciso fazer sem tomar dano, nem nada do tipo, mas eu tenho que resgatar os reféns para poder ir embora. Missão principal, não tem jeito. Mas o bom é que a gente vai indo aqui. Tá, aquela porta ali, ó, você sobe com hack. Tá, vai aparecer aqui, ó, ferramenta de hack. É bom que você já corta um caminho gigantesco, ali também tem uma porta. Então, na minha concepção, a primeira vez que você faz essa missão aqui, você não tem como fazer ela em menos de 30 segundos, simplesmente porque você tá com as portas fechadas ainda. Tem que pegar as chaves para poder desbloquear ali e ficar com acesso mais fácil. Vamos desbloquear essa porta aqui. Ah, tá. Já matamos um ali. Deixa vir uns tontos. Calma. Teve um aqui que não me viu. A morrer sem ver, então. E também a primeira vez que vem, cara. É bom vir com mais calma. Ô, droga. Ó, o raiozinho saindo quando eles chegam perto de mim. É bom vir com calma, porque aí você pode pegar os baúzinhos e tal. Como você não tem número de vezes que você pode fazer uma coisa ou outra, as portas também quebram. Só avisando pra deixar bem claro aqui. Eu não vou dar essa volta toda, eu vou quebrar a parede. Eu acho mais fácil. Como eu tô com a vida completa, esse robô aqui não vou precisar usar. Já vem aqui, ó, cortando o caminho. Aqui eu tenho que pegar num ângulo que não mate o refém. Vamos atirar aqui antes. E eu já entro aqui e rasgo. Ui, quase pegou no refém.
Resgata, resgata e resgata. Tá bom demais. O ponto deles de saída vai ser ali no elevador. Não vai ser no seu carro. Show. Resgatou, você pode ir embora. Já vou partindo. Duas em três, tá tranquilo. Ah, apareceu mais um cyber mecanismo ali, que vai me dar mais 150 de vida. Não quero não, deixa quieto isso aí. Aqui você pode ver os especiais, os modos de tiro. Também caso você queira tentar outra vez, já aparece o botão ali. Aí já abriu a próxima, que é o tumulto nas ruas. Essa fasezinha aqui, se eu não estou enganado, ela é bem complicadinha, porque tem um cara que é muito forte. Já mostra assim que a gente entrar, sai em 25 segundos, ou seja, eu tenho que matar o líder e sair em 25 segundos. Eu não tô forte o suficiente pra isso ainda. É, realmente. Então eu não vou nem tentar o de tempo. Ó, tem o líder. Porém, esse cara aqui, ele é muito, muito mais forte. E ele é corpo a corpo. E é, que entra no caso que também entra personagem corpo a corpo. Opa! Ah, que eu posso tomar dano, tranquilo. Tem um caixa aqui, já vamos estourar ele, ganhar dinheiro. Ai, já joga um míssil ali. Opa! Ah, esse é um corpo a corpo. Partiu pra cima de mim e tem mais vida que os outros. Beleza. Esse raio ajuda bem, cara. Até. Eu gostei dele. Tem a chave ali, eu não vou me importar em abrir aquela porta, porque o cara que tá atrás daquela porta, ele é muito forte. Então, vou deixar isso quieto. Temos passagem pra cá. Vamos arregaçar aqui, que a gente já passa por aqui. Opa, tinha uns caras ali, eu nem vi. Nossa, olha o cara jogando, me jogando míssil, cara. É, esse cara é bem forte, ele é bem chatinho. Joga o míssil na cara dele, joga outro. Ai. Toma. Ui. Toma lá, meu parceiro. Boa. Vamos só procurar agora as caixinhas. Ver se tem mais alguma. Tem uma aqui. Tá, tinha uma televisão ali. Tem outra ali também. Esses tubos vermelhos, eles explodem. Eu acho. É isso aí. Ai. Tá mais um ali. Mais outro aqui. E outro. E já foi os três. Vamos pegar. Eu não vou em cima daquele cara ali, porque eu não sou doido. E se falhar a missão, mesmo que você tenha completado, você ainda tem que fazer tudo outra vez, do zero. Então é por isso que eu não vou enfrentar aquele cara. Tá. Tem mais um baú ali. Vamos quebrar essa parede aqui. Quebrei a parede errada, cara, é isso. Tá, agora tá certo. A gente já pega aqui. E é isso, acho que sim. Eu tenho a chave, eu vou desbloquear ali antes de sair, porque aí fica mais fácil de... Opa! Eu nem tinha visto aquele cara ali, rapaz. Tá, agora que eu já vi, matamos. E é isso, conseguimos aqui 2100. 2160 no caso. Só vamos lá pro carro. Eu não tenho mais mísseis. Deixa eu ver pra onde a porta do carro abre. Pra ali. Ó, já abrimos. Vai ficar desbloqueada. Então vamos embora só pra salvar. Que assim que eu entrar... Muito bom. Já mais 4 mil. A gente pode ir pro mapa que vai abrir coisa talvez. Ó. Desbloqueou o laser pesado. Ah, ele é muito preciso. Interessante. Arma especial, esfera de choque lenta. Dá dano. Essa também é interessante. Aí, essa daqui é a última fase do ato 1. Eu tenho que destruir a máquina da morte, sair em 30 segundos e destruir todos os inimigos. Doida pra fazer. É, tá bom. A principal, logicamente. Vamos ver ali o dano que isso dá. Pô, 50 de dano, né, cara? Mas o intervalo entre os tiros é de 600 milissegundos e o tempo de recarga é de 2 segundos, no caso. O alcance de 18 é bem maior e o tamanho do pente é a metade. Bom, vou pegar...
Só pra testar, porque os outros ali eu já testei e não gostei não. Vamos ver se... Ah, aqui também, agora eu posso desbloquear aqui os mods do martelo. Piece of art yet traditional, even ceremonial, self-sustained and virtually unlimited primary ammunition, multiple deadly fire modes. The gavel, my friend, get ready to deal some sweet ruthless justice. Tá tranquilo. Agora você pode instalar o mod nas armas, ele também tem espaço, você pode comprar. Aí aqui temos o plasma de recarregamento, dispara raios de plasma em 360 graus, sempre que você recarrega. Eu não sei se isso pode atingir os civis. Ah, isso aqui é interessante, isso aqui provavelmente é o melhor. Os seus projetos não vão ferir os cidadãos. Então já vou comprar isso aqui, já deixa equipado porque você já não precisa mais se preocupar com os caras. Cadê a outra fase? É isso. Só vou entrar aqui mesmo pra mostrar pra vocês o quão difícil é aquele maluco ali. Ó. Ai! Quase, cara. Se a arma fosse um pouco mais rápida. Se ela continuasse forte desse jeito, mas fosse um pouco mais rápida, dava. Mas de boa. Só foi pra exemplificar que um corpo a corpo pode ser muito desastroso em cima dele de qualquer forma. Tá. Tem 5 fases abertas, eu tenho 10 de 15, porque eu não fiz a última ainda também. Bom, mas é isso aí. Se tiverem gostado, deixa um like. Obrigado por ter acompanhado até aqui. Até a próxima. Valeu e falou.